Mensagem, mensagem para um dia melhor. A mensagem para você hoje é: não desista. Não desista de você. Você foi treinado para decorar matérias, algumas delas inúteis. Você foi treinado para receber fórmulas prontas sem questioná-las. Você foi treinado para enxergar o mundo de uma única maneira, sem cogitar outros caminhos. Um dia, o tempo passou, você cresceu e percebeu que as coisas não eram lá bem do jeitinho que te contaram. Mas aí já era tarde, quando você se deu conta que estava destreinado para lidar com o mundo real. Alguns se renderam, outros reagiram. Por isso, não desista de você. Pense fora da caixinha, ainda dá tempo. Jamais desista de você, jamais desista de si mesmo, jamais desista das pessoas que você ama, jamais desista de ser feliz, pois a vida é um espetáculo imperdível e você é um ser humano especial. Ainda dá tempo, não desista de você. Pense nisso. Mensagem, mensagem para um dia melhor.